quarta-feira, dia 3 de julho, e eu estou preparando o 4th of July, que é amanhã. É o feriado de independência aqui dos Estados Unidos, um dos feriados mais importantes para eles, e que em teoria deveria ser a maior festa deles. Só que esse é o meu terceiro ano aqui e eu já reparei que na realidade é um dia para se juntar com os amigos, pra curtir o dia com a família, fazer um churrasco, uma coisa tranquila, sabe? Então, a minha ideia é fazer uma fogueira com os meus amigos na praia, que é algo que eu sempre quis fazer e nunca tive a oportunidade. Então, estamos fazendo uma fogueira pela primeira vez e eu vou levar vocês comigo pra tentar montar isso aí, com a ajuda do nosso maravilhoso ChatGPT, que montou uma lista de coisas. Eu quero mostrar pra vocês. Ele me deu todas as dicas. O que eu preciso, o checklist, o que eu preciso pra fazer os docinhos e pra você levar a cadeira pra sentar, tudo, tem tudo aqui, ó, tudo nesse maravilhoso ChatGPT. Então, eu vou aproveitar que eu estou com um dia mais tranquilo e vou comprar a primeira coisa que é logs, né, madeira pra fazer a fogueira. A gente vai ter que acreditar no potencial do ChatGPT, no meu potencial de seguir ele e provavelmente a ajuda de pessoas. E vocês vão comigo, então vamos. Primeira parada, Home Depot. Só que é o seguinte, antes de sair eu vou fazer um smoothie pra mim. Cheers! Pronto, agora eu tenho um smoothie, eu vou levar comigo porque já são 12h20, então provavelmente eu devo sentir fome em algum momento entre agora e daqui 1 hora. E vamos para a nossa primeira parada. Tava aqui refletindo que eu nunca fui na Home Depot. Eu não faço nem ideia de como que é essa loja, mas vai dar tudo certo. Eu diria que é uma loja de construção. Talvez. Mas a ideia é comprar madeira, então tudo bem. Eu tava aqui refletindo se as coisas vão caber no carro. Porque eu tenho um carro pequenininho, gente. Eu espero que caiba. Tá acontecendo coisas engraçadas. Eu cheguei, aí eu tava com aquela cara tipo olhando pra cima. O que eu faço, onde eu vou. Aí o moço olhou pra minha cara e falou assim, você precisa de ajuda, né? Vai lá pra trás que você vai achar luz pra fazer. E se você achar alguém vestido de laranja, a pessoa vai te ajudar. Eu falei, tá bom. Ali tem madeira, mas só tem homem nessa loja, gente. Que esse trabalho de homem também. Aí, tá vendo? Cadê meus amigos? Aqui, ó. Eu achei madeira. Se é madeira pra algum, eu não sei. Mas vamos ver. Ai, o que mais seria tão difícil? Porque esse negócio de madeira aqui são $7 só. Então tá tipo, tá top, ó. Vou mostrar pra vocês. $7 cada um. Então tá ok. Tá um valor ok, $14 pra fazer uma fogueira, a gente tá em paz. Agora eu só preciso achar o negócio que começa fogo. Gente, que lugar engraçado, porque eu não sabia andar. Eu fui parar num lugar que tinha um monte de porta pra vender, porque eu falei pro moço, eu preciso de wood, preciso de madeira. Aí ele, mas o que você quer fazer? Fazer uma bonfire. E aí era o segurança, ele olhou pra minha cara e falou, eu quero fazer uma bonfire, moço, uma fogueira na rua. Aí eu falei, será que ele tá achando que eu tô, sei lá, querendo tacar fogo nas coisas? Não que não, mas assim, enfim, deu tudo certo. Eu gastei exatamente R$17,49 com essa madeira. E aí eu vou comprar uma só madeira da Duraflame, que ela dura por umas 4 horas, pelo menos. Então, tá tudo bem. O ChatGPT falou que eu não vou precisar quebrar a madeira pra colocar, que ela tá exatamente cortada certa pra fazer. Eu mandei foto pra um amigo meu pra ele confirmar. E é isso. Tomara que dê certo, a gente só vai saber amanhã à noite. E aí eu fiz amizade com um moço, que ele falou que o negócio dele de fazer esquentar parou de funcionar e ele ia fazer vai comprar um lugar pra fazer uma fogueirinha pequenininha pra ver se esquenta, que era muito frio onde eles iam passar o 4th of July. E aí, nossa, a gente ficou numa papo, e aí ele não sabe o que ele tá fazendo e eu também não. Eu amo conhecer gente assim. Segunda parada vai ser mercado. Eu ia no Costco, só que aí eu descobri que na verdade eu preciso ir no Safeway. Então estamos aqui no Safeway de sempre, porque eles têm exatamente a madeira que eu preciso pra acender a fogueira. E eu vou comprar marshmallow e bolacha pra fazer os s'mores. Pronto. Essa daqui dura
4 horas e $7. Então, eu já estou em casa, mas eu queria dizer que no mercado eu gastei $42,99. E eu comprei isso daqui, que é tipo pequenos nachos. Nachos? Não sei, salgadinhos pra comer com salsa. E comprei esse saquinho que eles já estavam vendendo pra s'mores. E aí veio o chocolate, marshmallow e a bolacha. E aí eu peguei um marshmallow a mais, porque eu acho que o chocolate a mais sempre é muito bom. Então, amanhã nós ficamos responsáveis de comprar bebidas, comprar algumas coisinhas a mais. E aí eu já vou deixar tudo no carro. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá o carro nesse exato momento, né? Não tem muita coisa, mas eu já coloquei a cabana e duas cadeiras pra gente sentar lá na praia. E ficou assim. Então, a gente tem 2 negócios de madeira, um negócio que acende e dura umas 4 horas, a cabana e 2 negócios pra sentar. E é isso, gente. Eu acredito que vai dar tudo certo. Bem, gente, eu tô pronta aqui, eu tô indo pra parede, eu tô atrasada. Então já já eu mostro o look pra vocês. Mas, que loucura. Aqui tá tudo parado. Eu fiz um videozinho, eu vou deixar aqui da lateral pra mostrar pra vocês. Isso aqui é ar no cano, se eu não me engano. Toda vez que a gente dá descarga, faz ar no cano. Enfim, galera, eu tô indo pra Parade agora, a nossa primeira parada do 4th of July, depois da academia. E eu passei pra comprar uma blusinha na Target, então estamos indo bem América. E é isso. Olha o Tijucão ali. Quer dançar? Quer dançar? O Tigrão vai te ensinar. Quer dançar? Quer dançar? O Tigrão vai te ensinar. Como é? O que é isso? Não sei? Boa pergunta. Vamos gravar o nosso lookinho, tá bom? Só pra vocês verem, meninas. A gente veio de Country Girl. Tá. Olha, você vai com eu meti meu cinto, minha filha é lona. Agora eu tenho que voar pra você. Visitar essas caras maiores meio lá da esquerda. Mas você tem que ir no ladinho. Só pra baixar aqui, só pra mostrar. Vai durar. Não vai durar. Não vai durar. Não tem um look só pra isso. Não dá. Vai. Galera, o óculos que eu ganhei. O que vocês acham do óculos azul? Achado um dia. É abaixo, Moda. certo? Abaixo. Moda, né? Eu aprovo. Aprovamos? Eu gostei. Yasmin que me deu. Ó. Brum, brum. Happy 4th, guys. Happy 4th. Ó, o Sr. Rafael está ali. Ay, mamá, por Dios. Que bonitinho. Só pra vocês entenderem mais ou menos a situação, eu tô com a bike e estamos indo pro apartamento da minha amiga agora. Eu espero que vocês fiquem bem aí, senhoras. Enquanto isso, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Isso que essa nem é uma rua principal, tá?
Estamos indo comer alguma coisa. Pode ser um hot dog, pode ser um hambúrguer, que for barato e bom. Rafael está dirigindo. Dona Luma está cantando. Tá irritado, não. Tá hangry. Hangry. Vamos lá. Baixa o negócio, mano. Tá gravando? Eu tô gravando. Comemos. Sais na Street em Grande Uno, já representando bem essa data. A escola postou eu que eu dava aula de inglês. É que a dona ela é parceira. A gente comeu In-N-Out. Os dois ali, ó. Estamos planejando agora a fogueirinha, né? Agora vamos ficar ready para SF. Ready para SF. No frio. Pegar algumas coisas. E é isso. Você tá focada aqui, ó. Tá no Facebook? Não, eu tô catando aqui um negócio aqui. Provas? Ela tá olhando provas. Gente, aconteceu um caos aí que vocês não têm noção, ninguém vai ficar sabendo, não. Encontrou aqui um fugitivo. Um fugitivo. Foi um ator fugitivo. Encontrou fugitivo. Difícil. Do cavalo vermelho. Agora estamos arrumando tudo pra ir para a praia e fazer a bonfire lá. Tô levando blusa de frio pra caramba, porque lá é muito frio, uma calça pra minha amiga. Não sei. Deixa eu levar vocês aqui pra fora, pra gente colocar as coisas no porta-malas. É isso, senhores. Bora pra praia. Estamos em um shopping em São Francisco, porque o senhor Rafael quer passar numa loja chamada Lids. Inclusive chegamos. Aí, ó. $10 um boné. A gente vai. E agora nela. Ó. $10 um boné. Tá bom. Pessoas viciadas em boné. A gente tava mostrando a camiseta, eu não tava vendo. Deixa eu ver. Tá aqui a camiseta, ó, linda. Nossa. Quanto? Esse mini Giants. $43. Acho que achei mais barato. Você não consegue? Não, consegue. A aba a gente mexe. A gente tá aqui, ó. E aí? Esse aqui dá um palha no coração, mas tá retinho. Vai ver no Ah, espelho. tá top. Tá top? Tá bacana. Tá menos suado no espelho. Uhum. Vai experimentar uma boina. Deixa eu ver aqui. Ah, não sei, velho. É um senhor de idade e vai jogar dominó. Não era essa. Não era esse estilo, mas eu vi uma. Você está assim. Frio. Vai. Peregrinos. Eu ganhei uma White Claw porque os caras com dó de mim que eu vim achar a Fire Pit sozinha. Sou eu? Eu tô tentando. Acho que não vou. Não vai ver não. Mas é bom. Oi? Que isso? A gente é americano, nós é americano agora. Querido, a gente se veio preparado. Nossa, peraí que eu não quero cheirar a fumaça. Mentira, você vai ter chocolate no bagulho. Parceiro meu? Isso, Yummy! Pode pegar só a minha mão, viu? Só sua mão? Vai com Mano, na Marícia. Já foi o processo. Nham, nham, nham. Você é louco, que isso? Fala, rapaziada do canal da Dudinha. Ela fez o marshmallow pra mim aqui, ó, chocolate, o caramba. Da hora, entendeu? Nós tá tendo um momento aqui de americano, ó. Toma, América. Rafael, quer um?
Não, ela fez pra mim aqui, ó. Ó, tá vendo? Oh, meu Deus. Foi mal, gente, aqui, ó. Agora sim. Tá vendo, ó? Marshmallow, pá. Ó, ó. Entendeu? Fala aí. Não é verdade? Tô falando pra vocês. Então é isso, mano. Tem que dar o suporte aí, tá ligado? Marshmallow e tal. Eu vou todo dia aí pra vocês. Mentira, não sei, né? O canal não é meu, né? Então é isso. O bagulho é bala. É bala, é bala. Temos aqui, ó, um esporte maravilhoso. Vamos fazer um line dance. A próxima é pra gente dançar aqui. Epa. Me all night long. Gasoline and groceries. The list goes on and on. It's 9 to 5 ain't working. Why the hell do I work so hard? I can't worry about my problems. Baby, I don't blame you. I've been on the cross this room. Ai, that's amazing. Tem uns lugares. I traced your name in the winter air, hoping the cold would freeze it there. 100 Que lives, isso, but none shine true. I'm chasing dreams that don't lead to you. Every heart beats a question more. Aqui pra manter o game. hora do café. Tá vendo? Isso aí. Açúcar que não. Que é cocada. É o Rafael, chefe. Virou Chefe cocada. café. Sério, Rafinha? Virou cocada aqui o bagulho, Luma. Não virou cocada. Não, tá cocada. Ô, vó, vem isso aqui. Gente. Estamos tomando café para ir para a Quem quer igreja. açúcar? Quem quer açúcar, ó? Deixa eu ver, calma aí. Aí. É um açúcarzinho aqui que a gente não consegue nem Será que caiu água? Galera. Há 6 meses atrás, não é possível. Nossa senhora, eu tô terrível com essa câmera. Calma. Amiga, vai ter que ser mel. O açúcar tá duro aqui. Não pode ser. Caótico. Foi mel, Rafinha. Pode ser. Dá esse pandinho aqui do. Ó, ó. Nós vamos para a igreja, vai ter churrasco lá de 4th of July. E de manhã eu acordei, arrumei todo o carro. Então agora é só ir curtir de novo outro churrasco. É isso. A gente terminou a noite em pizza. E eu não sei se vocês estão me ouvindo, porque tá uma loucura. Ó. Seu telefone. Não tá aqui, não. Pegou? Já. Na verdade. Olá, pessoal.
Chegamos na igreja. Tem que sair desse carro aqui, só um minutinho. É isso, família. Cadê? Face. Face track, agora ela te segue. É isso, família. Chegamos aqui na church. Chegamos na church, vamos jogar, ó. Olha lá. Eu nem quero jogar esse jogo, inclusive, que eles estão usando máscara. Mas vamos assistir, galera. Eu quero jogar mais. Que isso, Vamos gente? dar a volta. Que isso, galera? Galera, só os bastidores aqui. Eu não vou querer jogar muito, não, viu? Nossa, mano, tá te seguindo. Que saco. Ah, é porque eu sou muito bonita. Quem que é, Nicole? Nossa, é tipo Hunger Games, mano. Eita. So you have the helmet, you have the bow and the arrow. You want to make sure that when you're pulling back, your finger's like stopping it, or else when you shoot it, it's gonna like veer off. So you always like want to hold it before you shoot. But yes, that's how you play. And then point of the game is you're trying to shoot everybody on the other side and get them all out and be the one last one standing. So. Alright, there we go. Yeah, you can run. Yes, no, you can be like. Yeah, dog. Yeah. Okay, but you're playing. Boundaries, and then we're moving them in. Oh, Cone is down. Cone is the first casualty. Oh! Absolute headshot. He is out of there. Eliza Leonard, everybody. Get set. Having a hard problem with oh, man. 10 seconds to remove the boundaries. 10 seconds. Oh! Got her! Wow, with the dodge! Só filmando tudo pra vocês, senhoras. Well, over to my right. Over. All right, for you ladies coming in, we have gluten-free pizza that's on the far left. If you're gluten-free, that's for you. If you're not gluten-free, grab a drink. We'll What are we get a eating, little y'all? Pizza. American trivia for us in a little while. Oh, yes. Right? Cheers. I like it, but it's always that. That thing is perfect. This one. Two. We're doing a round 2. Yesterday we had In-N-Out for lunch, pizza for dinner, and now we're having a pizza lunch again. Exactly, wait. And chips. And chips. Whose vote for pineapple on pizza? No. I'm out. Out of pineapple. You like it, pineapple? I love it. Yes. Ah! I do. We need more numbers. I love it. Let it go. Vocês aprenderam como comer. O seu cupcake. Pega o seu cupcake, tira o papelzinho. Pode fazer? Yeah, I need it. Okay, you need it on. Thank you. So we're gonna get it this way. Yeah. So just take this. Yeah. There is a gimbal that you can move in there. Okay. This is my first time actually trying because I saw a video. Okay. Get the paper out. You see how I got the bottle off? Just take the bottle off. She's ready. It's gonna end up like this. You have a sandwich right here. Cheers! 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 Okay, and now you bite it. I got the eagle. How many types of eagles? Got ego too. I couldn't name it. Hey. She's a diva! É isso, galera. Agora acabou aqui. A gente vai descansar um pouco. Provavelmente vou editar esse vídeo pra vocês. E se você assistiu até aqui, eu queria agradecer. Não esquece de curtir, comentar, compartilhar no vídeo. Ou também só pra curtir esse vídeo, muito mais pra guardar a memória do que qualquer outra coisa. And also for my friends, they are from here, from the US, that watch the video. Thank you so much. Or if you participated, actually, thank you. It was a really fun holiday, and I love it. That was amazing. We're just saying bye now. Woo! Bye! Okay.
We're going to the Americas. And you're all waving. Go! America! There we go! America the brave!